Fala galera! Olha o trike, nano B650, nano da Bandit. Bandidona, e aí galera, suave? Estamos no encontro de carros antigos aqui em Osasco hoje. Tô expondo ali também os brinquedinhos. Esse meu trike, os carrinhos elétricos, combustão. Fica com a gente aí, tem bastante coisa legal. O tempo não tá muito lá essas coisas, mas nós é guerreiro, é brasileiro. Vou mostrar umas coisas legais pra vocês. Fiquem aí, não percam nada. Galera, não esqueça de deixar aquele like monstro lá e se inscrever no canal e compartilha aí. Acesse o sininho lá, dá aquele clique no sininho lá pra vocês não perderem nada aí dos vídeos aí. Beleza? Achou que só o Nano que tinha atrás? So let's give it back. Irado. O Fusca, a forma do Fusca já não é lá boa, né? Porque é duro. Agora imagina com os bancos assim. Já esse aqui já traz recordações do papai. Isso aí, galera. Coisa legal, né? Bastante carro da hora. Fala pro cara, tira a cachaça daí, né, mano? Pode ser sua, hein? É o charme. Pode ser sua, hein? Troca no trás,
E aí quando a gente acha que já viu de tudo, irado. Tenebroso.